Oi, turminha! Vamos para mais uma aula, hein? Nossa aula de oficina de negócios sobre o show de talentos. E aí, você tem algum talento aí? Você gosta de fazer alguma coisa? O que será que você gosta de fazer? Você gosta de dançar? Você gosta de cantar? O que você gosta de fazer? Eu quero depois saber o seu talento. Você vai me dizer qual é o seu talento, o que você gosta de fazer, certo? Porque o Fernando, né, junto com os amigos dele, na noite de talentos, né, que a professora criou lá na escola, ele se identificou muito, ele arrecadou materiais recicláveis, fez instrumentos musicais e foi, ó, se apresentar junto com a sua turma lá, né? Então, essa história é história muito legal. Por quê? Porque dessa história nasceu um empreendedor, um menino que cresceu e conseguiu realizar o sonho dele, que era trabalhar com instrumentos musicais. Então, o Fernando foi um menino que ele montou a sua própria loja, né? A partir daquele sonho, a partir de um trabalho da escola, ele se descobriu. E é assim, né? Quando criança, cada criança tem aptidão para uma coisa. Então, quando criança, a gente descobre aquilo que nós temos aptidão, né? Aquilo que a gente gosta de fazer e a gente acaba fazendo. E às vezes, quando adulto, a gente continua querendo naquele pensamento de que vai fazer aquilo, ou então muda, vai fazer uma outra coisa, mas o Fernando não. A partir daquela noite de talentos que a professora proporcionou para ele e os seus amigos, né, aquele trabalho escolar, dali nasceu um grande empreendedor, né, que por isso no nosso livro de Oficina de Negócios traz essa história, né, do Fernando, esse livro de Oficina de Negócios. Vou mostrar para vocês aqui. Um instantinho só, tá, meus amores? Vamos lá. Tia Cleomar vai mostrar aqui as imagens para vocês relacionadas, né, ao que nós estamos, o que eu estou falando. Olha só. Oficina de Negócios, Show de Talentos, parte 3. Eita, já é a terceira aula que nós estamos estudando sobre Show de Talentos. Então, vamos lá. Olha só. Aí, quando a professora lançou a proposta para os alunos, né? Nós vamos rever a história geradora, nós vamos ver um pouco agora da história onde nós vamos trabalhar durante todo o ano em cima dessa história do Fernando e dos seus amigos. Aí, quando os amigos se reuniram, tiveram as ideias, fizeram as perguntas, tiraram as dúvidas para começar a realizar, a colocar aquela ideia em prática. Juntar os materiais recicláveis, né? Olha só, estão vendo aí, olha, tampas, resto de linha, garrafa PET, copinhos de iogurte, pedaços de papel, rolinho de papel higiênico, latas, vidros, pedaços de cabo de vassoura, resto de cano, tá vendo aí? Tudo isso eles transformaram, eles reciclaram, eles reutilizaram na confecção dos instrumentos musicais, ok? Olha só os instrumentos que eles conseguiram confeccionar, né, com o uso desses materiais recicláveis, certo? Olha só a menininha tocando ali, né, nos vidrinhos, né, com água, e cada vidrinho tem uma quantidade diferente de água, onde sai um som diferente. O outro menininho aqui, ó, está com os duas garrafinhas PETs, né, com chocalho. Essa aqui tá com trombone. Esse aqui, o Fernando dele, ele fez mais, né, mais bem trabalhado, com resto de madeira, com pedaços de madeira. Esse aqui foi com copinhos de iogurte, ó. Vendo aí como as crianças usaram da criatividade, criaram os instrumentos musicais usando materiais, coisas que iam para o lixo, eles acabaram reciclando, né? Então, olha só, alguns instrumentos musicais eu trouxe para vocês verem. E a partir desses instrumentos aí, vocês podem estar fazendo algum instrumento desse aí na sua casa, usando materiais recicláveis, como o Fernando fez. Aqui tem um tambor, ó, um tambor, um triângulo, uma rabeca,
um xilofone, uma guitarra, um violão, um cavaquinho, uma bateria, uma flauta, um piano, né? Você pode fazer. Lembram da aula passada que eu trouxe meu pianinho feito de caixa longa-vida de leite? Pois é, então você pode estar fazendo tudo isso. Como te reclamar? Com que material? Com material reciclável, certo? Aquelas coisas que sua mãe irá jogar fora no lixo, você pega e você inventa pedaços de papel, pedaços de cabo de vassoura. Invente aí, eu vou já mostrar para vocês os instrumentos musicais que eu consegui fazer usando material reciclável. Então, falando um pouco que o livro de vocês, de oficina, na atividade que vocês irão realizar em casa, tem algo relacionado à coleta seletiva. O que é coleta seletiva? Consiste na separação e na coleta diferenciada do lixo. Existem cores específicas para classificar os materiais. Olha só, essas lixeiras aqui, elas são as lixeiras da coleta seletiva. O que é coleta seletiva? É a coleta, é a separação do lixo, né? O lixo é separado de forma diferenciada. Por isso que é chamado de coleta seletiva. O lixo é selecionado. Seletiva vem de selecionar, certo? Então, aqui, olha só, na primeira lixeira. Na primeira lixeira, a lixeira de cor vermelha, uma lixeira destinada aos plásticos, garrafa PETs, sacolas plásticas, tudo que é plástico tem que ser destinado aqui a essa lixeira vermelha. A lixeira azul é destinada aos papéis. Tudo que for de papel tem que ser colocado aqui na lixeira, tem que ser descartado na lixeira azul. A lixeira verde, tudo que é de vidro tem que ser descartado na lixeira verde. Aqui, a lixeira marrom são os materiais, são o que é orgânico. O que é orgânico, Tia Clama? O resto de alimento que você está comendo, o resto de um sanduíche, o resto de uma fruta que você está comendo, não quer mais, coloca lá na lixeira marrom, né? Que é a lixeira dos orgânicos. E a lixeira amarela, que é a lixeira dos metais, né? Das latinhas. Então, você já deve ter encontrado por aí essas lixeiras nos shoppings, no supermercado, nas praças, nos lugares públicos. Tem essas lixeiras aí, que é para quando a gente estiver consumindo alguma coisa, fazendo uso de algum material e quer descartar esse material, descarta no lugar certo. Vermelho para o plástico, azul para o papel, verde para o vidro, amarelo para o metal. E marrom para os restos de comida, para as cascas de alimento, das frutas, né? Casca de banana, casca de maçã, casca de laranja, sobras de comida, tudo na lixeira dos orgânicos, na lixeira marrom. Ok, meus amores? Atividade vai falar sobre isso. Já já vou mostrar para vocês, tá bom? Então, vamos voltar aqui com a Tia Cleomar, certo? Que eu vou agora mostrar para vocês os meus instrumentos musicais que eu criei usando materiais recicláveis. Olha só, o meu chocalho, olha, uma garrafinha PET, o rolinho, já mostrei para vocês na aula passada. Olha aqui os meus pauzinhos, ó. A gente tira vários sons, são dois pedacinhos, ó, de cabos de vassoura, ó. Olha só, esses aqui eu tirei sons, ó. Agora esse aqui, o meu violão, olha o meu violão de papelão. Olha só, estão vendo meu violão? Olha o meu violão que eu fiz. Esse violão foi feito de papelão, olha só. Estão vendo aí? De papelão, olha, palitos de picolé. Olha, com EVA. Meu violão não tira som, mas aí eu invento que ele está sem som. Dom, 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 dom. Eu perdi o dó da minha viola. Da minha viola eu perdi o dó.
Dormir é muito bom, é muito bom. Dormir é muito bom, é muito bom. Tá vendo aí? Você vai imaginando que tá ali tocando seu instrumento musical e vai cantando. Então vamos cantar agora junto comigo, vamos lá? Vamos para a loja do Mestre André comprar uns instrumentos musicais para nós, vamos lá? Então vamos. Foi na loja do Mestre André que eu comprei um pifarinho, tiririnho, pifarinho. Ai, olé, foi na loja do Mestre André. Ai, olé, foi na loja do Mestre André. Foi na loja do Mestre André que eu comprei um pianinho. Que legal, como você pode se divertir, tocar, dançar, brincar, né, com instrumentos que você mesmo pode criar. No seu livro de Oficina de Negócios, a sua atividade é na página 15. Aqui, olha, página 15. Na página 15 diz assim: você sabe o que é coleta seletiva? Viu, a tia Cleomar falou para você. Faça uma pesquisa e descubra o significado. Depois escreva abaixo e converse com os colegas da sala sobre a importância de ela ser praticada por todos. Quais os instrumentos musicais que você já teve contato? Desenhe no espaço abaixo o instrumento musical de que mais gosta e comente se quer aprender a tocar. Ok? Então, aqui também, olha, tem. Quanto as crianças gastaram, ó, alguns produtos eles reciclaram, outros eles compraram, mas eles gastaram um pouquinho dinheiro. Eles compraram cola, eles compraram arame, eles compraram tinta. Aí você vai responder isso aqui de acordo com o valor dos produtos que eles compraram, ok? Faça sua tarefa, bem legal, porque na próxima aula nós vamos, ó, por o conteúdo sonhar. É, nós vamos sonhar juntos aqui, você e eu e você. Então, beijo e até a nossa próxima aula. Vamos para a loja do Mestre André? A loja do Mestre André, eu comprei uma sanfona, Tchau! sanfona, sanfona.